Olá, pessoal. E hoje nós vamos de plantar abacaxi. Eu tô com os abacaxi aqui, né, que já deram os pés de abacaxi que já deram abacaxi, e eu vou mostrar para vocês como que é feita a muda dos abacaxi e como é plantado. Então, funciona assim, gente. Você compra o abacaxi, tá? Tira a coroa dele, coloca na água e ele vai soltar a raiz. Aí você planta esse abacaxi. Se você tiver algum vizinho que tenha mudas do abacaxi, né, que ele vai plantar, se ele tiver plantado e quiser te dar as mudas, você planta. Se não, você mesmo começa a fazer suas mudas. Vai comprando abacaxi, vai tirando a coroa e vai plantando. Ele demora, pesquisando, uns 8 meses para dar a fruta, né? Só que o meu demorou 2 anos, né? Ele demora bastante. Para gente que planta no quintal, primeira vez, né? Sem nenhum recurso, planta para ter uma experiência, né? No meu caso, demorou 2 anos. Mas foi uma experiência maravilhosa. O abacaxi, ele fica bonito, fica lindo no seu jardim. Eu tenho vários lugares aqui que eu tinha abacaxi, eu tirei as fotos. Vou colocar aqui para vocês verem. Ele enfeita o jardim, ele enfeita seu quintal, ele é uma delícia para ser consumido, né? É uma fruta muito bonita, é uma fruta que ela vai crescendo e você vai ali acompanhando e admirando, né, o desenvolvimento dela. É muito gratificante, gente, quando você colhe o seu primeiro abacaxi. A única coisa que você vai precisar é de um terreno que bata bastante sol, tá? No meu caso aqui que eu plantei, a tardezinha bate sombra, mas de manhã ele pega até meio-dia, 1 hora, 2 horas, ele pega muito sol, né? Então, mas se no caso dele, uma área que pegue sol 24 horas, 24 horas não, né, gente? Que ele pegue sol, ele pegue sol durante a manhã e à tarde. E vocês vão ter belos abacaxis, vocês vão ver que experiência maravilhosa. Eu vou tirar aqui a muda, né, e já mostro para vocês. Então, aqui, ó, eu vou pegar essas duas mudas, é só puxar. Você puxa aqui. Puxa o outro. Ó, aqui, quando o Maurino tirou o abacaxi, tinha uma muda. Ele tinha um desse daqui, ó, que eu tirei. Aí, Maurino só ajeitou a terra, ó. Então, aqui, futuramente, ele vai dar um abacaxi também. Deixa eu tirar essa aqui, ó. Aqui já ele tirou o abacaxi e aproveitou e encostou a muda aqui, ó. Então bora lá que eu vou plantar esses abacaxi aqui. E o meu abacaxizinho aqui, lindo e maravilhoso, né? Esse aqui eu acho que por bater sombra ele saiu um pouco pequeno, mas até que o outro que eu tirei daqui era grandinho, viu? Bora lá plantar. Eu vou plantar ele, ó, nessa parte aqui do terreno. Aqui pega sol o dia todo. Maurino vai fazer as covas aqui. Eu quero uma carreira, Maurino. Aqui tem um, eu vou plantar mais 3. Aonde tem outro? Não, mas pode plantar aqui. Não tem problema, não. Aí Maurino vai fazer as covas. Fala. Ah, meu Deus, eu ganhei um quiabo. Obrigado, meu amor. Olha lá, gente. A terra aqui é bem adubada, ó. Olha lá. É plantado com amor, viu? Beijinho? Vai até beijinho no abacaxi. Beijinho de espinho. Beijinho de espinho. É só plantar e deixar. Vai jogando água, né? Nós estamos numa época meio chuvosa. Já tem mais. Tem mais 2 aqui. Não, eu quero assim, ó. Thank you.
planta o outro aqui, ó. Pode ser aqui, ó. Não tem problema, não. Ou então aqui, ó. Aqui acho que é melhor. Vai sair os amendoim mesmo. O outro ele vai plantar aqui, ó. Tem um amendoim, logo, logo eu vou arrancar o amendoim. Aí ele vai plantar aí. Ó, já tem o outro ali plantado. Aqui eu vou fazer vários, vou colocar uma fileira completa de abacaxi. E quais os cuidados com o abacaxi, meu Deus? Não tem cuidado, não? Então, gente, tá vendo? É super fácil plantar abacaxi. Eu sou especialista em abacaxi, né? Eu planto e vou aguando, colocando um adubinho. É, ele planta e vai colocando um adubinho. E foi assim que a gente teve... Colheu já quantos abacaxi, Moreno? Agora essa primeira experiência que a gente teve, acho que a gente colheu um, dois, uns cinco abacaxi. Uns cinco abacaxi com aquele que a gente tem para colher ali. Eu não sei se tem mais por aqui. Mas é isso aí, gente. Agora é aguar, acompanhar, pôr adubo. E, assim, dizem que é... 8 meses, mas como experiência própria, eu conto 2 anos e nós teremos abacaxi aqui. Gente, e outra dica, hein? Você quer ter um quintal produtivo? Você quer ter um quintal que produza bem? Então vai a dica, ó. Esse esterco aqui, ó. Esse esterco aqui. Esterco restos de alimentos da sua casa. É... Não alimentos, né? Seria cascas, né? Orgânicos, tudo que sobra na... A gente é separado, né? A lixeira, que é casca de tudo, ó. Aqui tem abacate, limão, manga, mamão, uva. Tudo quanto é resto, cebola. E aqui que a gente junta, né? E no final do dia, nós fazemos isso daqui, ó. Ó. A terra já é pretinha, né? Aí eu jogo esse... Fio, por favor. É ovos, café, tudo ali, ó. E em terra. É, joga um pouquinho de areia assim por cima. E assim que a gente mantém o nosso quintal adubado. Fora o esterco que a gente pega lá do gado ali, das vacas, né? Aqui a gente não cria galinha, então não tem. Olha o pé de amendoim aqui, a coisa mais linda. 2 pés de amendoim aqui. Logo, logo eu estarei. Logo, logo eu estarei arrancando esses amendoins aqui. Gente, bora ali, ó. Colher uma cebola e mostrar como que a gente planta. A nossa cebola aqui. A cebola é a mesma coisa. Você pega a cebola. Mostra aqui, Maurina, a partezinha da cebola que a gente pega. Olha só o resultado. Aí você pega essa, ó, esse topinho da cebola aqui. Cebola que não foi para geladeira. Aí, ó, Maurino plantando. Você planta e também tem que jogar água também, tá? No seu quintal, você, um quintal pequeno, você pode ter muitas coisas plantadas. Ó, mais amendoim aqui, ó. Ó o detalhe, sempre cerca ele para você saber onde foi que você plantou. Pisar em cima. Não pisar em cima, porque eu tenho mania de pisar em cima. Agora nós vamos colher a cebola, tá? Que foi plantada. Olha só aqui, ó. É que essas daqui, elas são pequenininhas. Deixa eu ir lá do outro lado lá, peraí. Aqui, gente. Essa daqui, ela ficou pequenininha, mas eu vou mostrar aí foto das outras cebolas que eu já tirei daqui, desse mesmo pedaço aqui, ó. Essas daqui ainda saíram pequenininha, vou arrancar, já tá na hora de arrancar. Ó. Mas mesmo pequenininha... Uma cabecinha daquela deu tudo. Ó, uma cabecinha daquela, a Maurino tá falando, ó. Deu tudo isso daqui, ó. Deu 4. Pra mim que consumo pouca cebola, mas
Ela, eu acho por causa do sol, fez muito sol, né? Esse ano, e a gente não estava aqui para jogar água, né? Elas nasceram bem maiores da outra vez. Mas se você plantar a cebola, deixa eu virar aqui. Hã? Não. É, se toda vez que você usar uma cebola, você vir e colocar ela aqui na terra, você vai ter cebola. Você vai ter cebola o ano todo. Você vai precisar comprar cebola. Tem época que a cebola é barata, mas tem época que é caríssima, né? E a cebola também, ela dura bastante. Ela dura bastante. Então, cebola compensa sim ter no quintal, tá? E no quintal aqui da Vilma, aqui nós temos cebola também. Então, gente, esse é o vídeo de hoje, tá? É, plantando abacaxi no quintal. E como ter abacaxi, né, no quintal. E cebola. Ih, minha cebola caiu, peraí. E cebolas, né? Como ter abacaxi no quintal e cebolas. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Deixa o joinha, tá? Se inscreva aqui no canal, que nós vamos dar muito mais dicas para vocês, tá? De como ter um quintal pequeno. Porque aqui é pequeno, né? 1.000 metros. Você constrói a casa, não sobra tanto. E a gente optou por não gramar, né? A gente optou para ter um quintal produtivo, tá? Produtivo. Então a gente prefere produzir. Então é isso aí. Fiquem com Deus.